Esse rapaz aqui, esse famoso Roberto Jefferson, que está estampado aqui na Folha de São Paulo, ele diz o seguinte, no começo de tudo, ele disse que Lula não sabia de nada, que ele era um rapaz de bom tom, de bom senso, que estava ali sendo enganado. Agora, doutor Joaquim, esse rapaz, ele vem à sua defesa, estabelecido pelo seu advogado, e diz que o Lula era o mandante de tudo, ele sabia de tudo. Como é que andam as investigações, esse famoso mensalão? O Lula disse que não sabe de nada. Virou até um jargão na época, né? É, de fato, esse julgamento, enquanto não chegar ao seu fim, nós não temos assim, uma segurança jurídica para fazer afirmações, não é? Enquanto não temos uma sentença transitada em julgado, nos termos legais, nós não podemos afirmar que fulano... E nem fazer suposições, né, doutor? Agora, a realidade mostra para nós que tem muita coisa além desse mensalão que está aí exposto nos autos, não é? O senhor acha que o fato dele ter se... primeiro deu um parecer e depois mudou de opinião, isso prejudica ele? Não, ao contrário, pode ser uma estratégia da defesa no sentido de demonstrar aí um arrependimento com uma falsa informação e que agora ele quer ser leal e quer prestar uma informação mais ampla. Agora, resta saber se ele vai ter o mínimo de prova para sustentar também essas afirmações, né? Que só falar por falar, né? Porque uma das grandes vontades de muitos ali da defesa é trazer o ex-presidente Lula pro processo, né? Pro julgamento. E eu percebo que eles estão tentando isso de todas as maneiras, mas que o Supremo até agora não colocou. O que o senhor tem mais ou menos nessa reflexão? Quer saber? Eu não acredito que consigam trazê-lo. Tá? Ainda que ele tenha alguma participação, como a gente desconfia, fato é que provas são muito difíceis, não é? E daí, para conseguir algum elemento palpável, dizer, olha, é possível denunciá-lo também para que ele responda ao processo, é difícil. É. Ainda estamos assim no terreno das incertezas em muitas coisas, entretanto, esses números que chegam aí, 55 milhões de desvios, 127, 140, o certo é que muito dinheiro público foi desviado para particulares, não é? As pessoas tentavam um esquema no sentido de que os deputados votariam em projetos favoráveis ao PT mediante um pagamento mensal de um salário alto, chamado mensalão, não é? A partir desse pagamento, caracterizou-se aí o que nós chamamos de corrupção ativa e passiva, voto, não é? Né? Corrupção ativa no sentido de quem entrega o dinheiro ou promete entregar, já é o crime de corrupção. E quem recebe, pratica a chamada corrupção passiva. Ora, além disso, algumas pessoas foram acusadas do crime de peculato, que é utilizar do cargo público que ocupa para o fim de levar alguma vantagem, beneficiar a si mesmo ou a terceiro. Bom, tem ainda a questão da lavagem de dinheiro, dinheiro recebido de maneira fraudulenta, a pessoa tentava dissimular, camuflar, e em alguns casos até desvio desse dinheiro para o exterior, nesse caso contando com a ajuda do Banco Rural, não é? E esse dinheiro, enfim, a ideia era camuflar a prática do crime. Bom, toda essa gente envolvida, segundo a denúncia, que é o documento escrito pelos Ministérios Públicos, é o promotor de justiça, no caso, procurador da República, acusando os culpados da prática de crime, essa peça processual, esse documento assinado pelo procurador da República, assegura que todos esses crimes foram praticados com aquela riqueza de detalhes que ele leu e todos nós ouvimos durante várias horas a peça acusatória. E agora, como todo processo, tem que ter interrogatório do réu, tem que ouvir as testemunhas, e depois os julgadores, no caso que são os 11 ministros, vão julgar e decidir como é que a coisa fica. Claro que nós temos ali informações de que alguns votos têm mais de 1000 páginas. Esses Sim. ministros do Supremo Tribunal Federal já estão redigindo a sua sentença, não é? Que eles chamam de voto. E ficamos imaginando quando isso terminará. Essa era a minha pergunta para o senhor, inclusive. Uma previsão de alguém especialista. Então, antes dele responder essa pergunta, se você está em casa e quer fazer pergunta ao vivo também para o doutor Joaquim, a respeito do mensalão, obviamente, você pode ligar para a gente pelo 31-3253-3320. Aí você entra na nossa conversa, no nosso café, e aí comenta, tira suas dúvidas também. Mas então, só pode responder a pergunta do Maurício. Pois é. Em princípio, esse julgamento definitivo, não é? Começando agora em meados de agosto, deve durar até setembro. Mas já tem ministro dizendo que isso pode ultrapassar as eleições em outubro.
porque agora... É. E se ultrapassar as eleições, pode ser prejudicial, porque me parece que deve ter gente que estava envolvida no Mensalão que está concorrendo a eleições, né? É, de alguma maneira essa gente acaba perdendo o seu direito, sem dúvida nenhuma, se forem condenados. Mas o prejuízo é para toda a nação brasileira. Sim, claro. Né? Quanto mais demora, mais incertezas, mais ansiedades, mais impunidades. E, além do mais, trava-se o julgamento da maior corte do Brasil, né, que tem lá milhares de processos aguardando. Fica por então, conta fica disso. Por conta de um único caso. E a gente fica imaginando, por que esse julgamento não é mais simplificado? Por que não se reuniram lá em um dia apenas e decidiram esse caso? Boa pergunta. O senhor consegue responder essa pergunta? Que acho que todo mundo tem essa dúvida. É, o fato é que... Como eu dizia ainda há pouco, viver em uma democracia tem, às vezes, um custo caro. A democracia implica no direito da ampla defesa. Ninguém pode ser presumido culpado, é presumido inocente, e a pessoa tem o direito à sua mais ampla defesa e ao chamado contraditório, que é o seguinte, para cada acusação, ele tem direito de fazer uma defesa na mesma intensidade, no mesmo tom, no mesmo espaço temporal. Bom... Essa ampla defesa dada a cada um dos quase 40 réus implica uma dilação de tempo mesmo muito grande. Eles têm essa oportunidade de explicar calmamente as suas razões, não é? Até mesmo porque o julgamento não deve ultrapassar a medida justa. Tem um limite, não é? Não vamos dar pena de morte para todo mundo. Há um limite legal, alguns crimes daquele, penas de 1 a 6 anos, outros 2 a 8. Enfim, os julgadores terão que encontrar o meio termo ali, a posição ideal da pena a ser aplicada. É com base nessas falas, nessas sustentações, nessas defesas, que eles vão achar o limite correto da condenação. E aí, o tempo para cada um... vai se estendendo. E imagine um juiz desses, um julgador desses, com uma sentença de 1.000 páginas. Uma sentença de então, 1.000 páginas. Nós temos agora uma participação ao vivo, me parece que é a Marlene, não é isso? De Belo Horizonte? Alô, Marlene? Alô. É, tudo bem com a senhora? Tudo bom, agora ficou ótimo, que eu estava abafada. Que bênção que a senhora está fazendo parte com a gente do programa, viu? Dá para falar mais alto? Desculpa, eu não ouvi. Falar mais alto. Ah, sim. A produção consegue melhorar o áudio para ela. A senhora está me ouvindo agora? Eu não entendi. Oi, dona Marlene. Bom dia. Pode fazer suas perguntas, por favor. Aqui. Eu quero saber por que os crimes desses ricões nunca são comprovados. Se comprovado, nunca vão para a cadeia. Por que que eles não são obrigados a devolver o dinheiro? Sabe, a gente vê um acúmulo de injustiça e como que fala? Sim, ok. Tipo, por que que o pobre é obrigado e o rico vai passando, vai comprando, advogado. Ah, porque o advogado dele é o maior e etc. E eu queria ouvir essa resposta, porque isso me abafa muito. Tá. O doutor vai responder as suas perguntas, a gente já quer agradecer a sua participação. Eu posso ir para frente da televisão? Pode ficar na frente da televisão, nós vamos agora liberar a sua ligação para a senhora ouvir pela televisão a sua resposta, tá bom? Tá bom, obrigado. Muito obrigado. E eu queria aproveitar e emendar na pergunta dela, eu acho que tem mais ou menos a ver com o que ela perguntou, mas eu queria usar outras palavras, dentro daquilo que o Maurício estava falando antes, é que se o indivíduo tem, como o senhor disse, na democracia, ampla defesa, mas tem um ditado que diz, contra fatos não há argumentos. Provou que o cara já está lá, prova, o indivíduo já denunciou, sim, testemunha ocular, por que não condenar? E aí o senhor pode responder também com a pergunta dela. Pois não, dona Marlene. A probabilidade de condenação é grande nesse caso. Nós estamos crentes que vai sair uma condenação para esses culpados. Não tenha dúvida disso. Vamos, nos próximos dias, ouvir as sentenças. Eles vão ser condenados, se Deus quiser. Amém. Afinal de contas, os crimes estão sendo provados com documentos, com testemunhas. E é assim que a justiça faz para julgar, não é? Recompõe os fatos através de documentos e de testemunhas, e de perícias, etc. Bom... sabemos que, às vezes, uma pessoa mais carente de recursos fica por conta de um julgamento de um advogado dativo, que tem as suas limitações, uhum, o seu volume grande de processo, e um acusado mais rico contrata um bom advogado.
Isso é muito natural. Agora, a justiça sabe entender essas diferenças e sabe dar o devido peso, e estamos confiantes, sim, na nossa Suprema Corte, que ela está avaliando com detalhe as provas desse processo e vai fazer o julgamento justo. Nós cremos que vai redundar em condenação, sim. Muito bem. E com relação à questão da devolução do dinheiro que foi levado. É uma consequência natural. Hoje, o Código de Processo Penal brasileiro já prevê que o juiz criminal, quando dá a sentença condenatória, ele já tem que arbitrar o valor de uma indenização, de uma reparação de danos, de uma devolução. Então, a indenização e a reparação de danos não substitui a prisão em regime fechado. De fato, não substitui. Tá. Nesse caso, as Mas duas nesse coisas... caso, configura regime fechado. Com certeza pegarão regime fechado e terão sim que devolver ao erário público o dinheiro subtraído ilegalmente. Eles devolvem o montante do que foi subtraído. Sim, né? Sim. Agora, promotor, uma pergunta que me vem à cabeça. Por exemplo, porque na hora de, quando a pessoa teoricamente furta do cofre público, ele se diz que não tem aquele dinheiro. Aí ele furtou, ele gastou esse dinheiro. Como é que ele devolve o dinheiro? Ele pode entrar com uma defesa dizendo agora não tem condição e isso... Na realidade... A não devolução do dinheiro não pode ser substituída por pena a mais. Tá? Agora, o Ministério Público aí tem um papel relevante de tentar rastrear com a ajuda do Banco Central por onde é que esse dinheiro foi e sacá-lo de onde ele estiver e devolver aos cofres públicos. Mesmo se tiver em nome de laranjas, consegue fazer isso? Sim. Às vezes é um pouco frustrante. Em alguns casos, eles conseguem dar sumiço no dinheiro, como foi o caso da Georgina. Uhum. Condenada e tal, obrigação de devolver, devolveu 5% daquilo que subtraiu, não é? Uhum. Entretanto, nós estamos confiantes que será devolvido ao cofre público, com certeza, um montante maior, quem sabe 100%. Sim.